Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo certo. No programa de hoje nós vamos falar sobre o processo da Rede Águia nas empresas. O que que acontece? Como foi falado no programa anterior, a Rede Águias existe para auxiliar as empresas em várias dificuldades que elas venham tendo. Então, nós temos todos os serviços, nós prestamos a consultoria e executamos todo o processo também. Hoje vocês vão conhecer de uma forma um pouquinho mais aprofundada os serviços da Rede Águias, como que a gente procede, qual que é a nossa ideia para as empresas. Como eu passei em várias cidades, várias empresas no decorrer aí dos anos, e cada empresa tinha uma dificuldade, ou era financeira, ou no atendimento, ou no marketing, sempre tinha uma dificuldade. Nós conseguimos juntar na Rede Águias todos esses serviços e uma empresa pode ter 10 funcionários, 12 funcionários e pagar apenas por um e ter todos trabalhando com o mesmo foco pela mesma empresa, certo? Hoje na Rede Águias, quando uma empresa nos contata, nós vamos até essa empresa, conversamos com o proprietário, conversamos com os funcionários e fizemos uma análise do que está acontecendo na empresa, qual é o déficit, enfim, de todas as situações. Baseado nisso, nós iniciamos o trabalho para fazer com que essa empresa venda mais, se destaque mais no mercado. Para isso, identificamos junto com o empresário, com os colaboradores, o que está acontecendo com essa empresa. Baseado nisso, nós temos um treinamento de vendas, onde a empresa pode contratar um treinamento para toda a equipe juntos ou contratar a Rede Águias para que dê um treinamento individual para cada funcionário, né? Por quê? Cada pessoa ela tem um jeito. Um fala mais, outro fala menos, e nós entendemos como Rede Águias é de todos, nós entendemos que todo mundo pode vender. Até mesmo o que fala mais, o que fala menos, enfim. E nós treinamos essas pessoas para que elas sejam destaques dentro da empresa onde trabalham. Então, como eu falei, vocês podem contratar um treinamento de vendas para equipe ou treinamento individual. Também temos assessoria em RH e gestão de pessoas. Se a empresa estiver com muita rotatividade, nós vamos fazer toda uma análise se é a parte da gestão. Por quê? Se tem muita rotatividade, o problema com certeza deve ser interno. Também nós vamos analisar as redes sociais do cliente, porque se os clientes estão dizendo a toda hora que o produto está caro, talvez haja uma falha de comunicação na apresentação do produto. Isso também nós fizemos uma análise. Nós temos também toda a linha de marketing, né? Fizemos sites, lojas online, vídeos, fizemos vídeos com drone, fotografia, posts, enfim, o que precisar. Não temos pacotes prontos. Nós desenvolvemos o pacote do marketing para cada empresa devido à sua necessidade, para fazer com que essa empresa venda. Como a Rede Águias é totalmente voltada para vendas, todos os serviços que compõem a rede também é voltado para isso. Então, nós vamos fazer um estudo de marketing para que essa empresa possa vender mais. Para fazer esse marketing, tem que fazer uma análise dentro da empresa, como que é a venda dentro da empresa. Porque não adianta o marketing trazer clientes para dentro da empresa se quando o cliente chega na empresa ele não é fidelizado, ele não é bem atendido. Então, sempre tem uma falha ali no meio do caminho. Isso nós conseguimos resolver montando vídeos, fazendo estratégias, fazendo estudo dentro da empresa. Hoje eu estou aqui com a Sabrina. A Sabrina, ela é integrante da rede, nos auxilia também no marketing, junto com toda a equipe. Tudo bem, Sabri? Oi, Adri. É um grande prazer estar aqui hoje. Eu fiquei muito feliz com o seu convite. É uma honra estar aqui no programa. Ah, que bom. E é isso então, né? Hoje a gente faço parte da equipe do marketing da Rede Águias, onde o lema justamente é unindo pessoas e empresas, né? Hoje o digital ele move o mundo, né? A gente pode falar que o digital move o mundo. Então, para ter a venda presencial é necessário que comece lá no digital. E hoje o marketing ele é um elo de comunicação entre a empresa
e o público, né? O público-alvo, os clientes, futuros clientes. E hoje, então, nós estamos aqui para falar então um pouquinho do processo, desde o início da contratação do marketing, qual que é o passo a passo que a gente faz. Muitas vezes as empresas hoje não têm uma rede social, que é o grande diferencial hoje no mundo digital. Você concorda, Adri? Concordo, Sabri. E acredito que o marketing ele é para fixar a marca, para mostrar para a sociedade o real valor do produto, os benefícios, apresentar o produto de uma forma mais autêntica, que realmente faça um diferencial para a empresa. Eu acredito que isso é um grande diferencial hoje. Conta um pouquinho para o pessoal, sabe, por que o nosso marketing hoje ele é diferente, por que a gente está recebendo tantos depoimentos de clientes que estão vendendo, que estão tendo mais procura. O que a gente faz de diferente? Eu gostaria que, como você faz parte do marketing da empresa também, você contasse para o pessoal como que a gente trabalha. Então, um dos grandes diferenciais do marketing da Rede Águias, né, é simplesmente que o marketing ele não é feito por fazer, não são somente posts prontos. O nosso marketing tem todo um planejamento, uma estratégia para vendas, além das vendas, um relacionamento com o cliente, né? Porque às vezes o cliente se interessa pelo que foi postado, pelo produto publicado, porém quando chama a empresa, né, no privado, WhatsApp, Instagram, nas redes sociais, acabam tendo uma resposta talvez, de certa forma, hostil e acabam não indo até a empresa, né? Então, o nosso marketing hoje, a nossa equipe está dentro da empresa justamente para auxiliar em todas as áreas, desde uma resposta, desde como abordar o cliente entrando na loja. Temos diversos clientes já hoje conosco, né? E essa semana já tivemos feedback de que novos clientes estão procurando determinada loja, que nosso trabalho tem tido resultado. Hoje nós cuidamos do marketing de uma determinada loja que antes não tinha tanta visibilidade. Hoje a gente está no comando, entre aspas, né, do marketing dessa loja e já tivemos um feedback de que a loja já foi confundida até como uma loja de grife, pela elaboração, planejamento, as cores investidas dentro da rede social, né? Tudo isso atrai o cliente e fideliza o cliente para posteriormente ele estar indo até a loja e ser um cliente presencial. Isso aí, Sabri. E também assim, pessoal, não adianta achar que é milagre, que vai contratar o marketing, que vai chover de vendas. Não é assim que funciona. É todo um processo. O marketing ele vai te dar visibilidade. Você tem que iniciar o processo, assim que trabalhamos na Rede Águias, dentro da empresa. Como que está o atendimento dentro da empresa? Como que está a exposição dos produtos? Já aconteceu comigo mesmo. De eu olhar uma loja na internet, no Instagram, e achar maravilhosas peças. Também passei na vitrine dessa loja e achei linda a vitrine, os looks. Quando eu entrei dentro da loja, ó, vejam bem, eu fui pelo Instagram. Passei pela vitrine, me apaixonei. Quando eu entrei dentro da loja, eu não comprei. E eu ia comprar. Eu não comprei por quê? Eu não achei os produtos, eu não sabia montar os looks como que estava na vitrine e não achei nada do que eu vi lá no Instagram. Então, vocês conseguiram identificar o erro aqui? Então, não adianta ter o marketing que é muito bom, que me levou até a loja, a vitrine também, se tu não tem um bom atendimento. Se tu não tem uma boa colocação dos produtos, né? Tem que ter todo um planejamento do início ao fim para poder fechar a venda e poder fidelizar o cliente. Isso aconteceu comigo, isso é verídico. Adri, também podemos citar então, né, que dentro da Rede Águias temos treinamento, consultoria, né, que ensina desde o atendimento até o final da venda ou pós-venda. E com esses treinamentos que a Rede Águias oferece hoje, as empresas podem estar aumentando as vendas em até 70%, né? Então, isso é garantido. A ministrante, a palestrante dos treinamentos, das consultorias, então, tem 10 anos de vendas, né? Vendas na prática, atendimento na prática, então, com certeza, vai gerar resultados para as empresas e também, consequentemente, fidelizar clientes, né, Adri? Isso, nós entendemos que é todo um processo, né, sabe? Um processo de atendimento, um processo de marketing. Aí o que acontece? O marketing está ok, foi feito já um treinamento, uma consultoria, foi orientada a empresa a atender bem, ou melhor, né?
Tem empresas que atendem, já são muito boas, podem ficar melhor ainda. E aí a pessoa vende para o cliente, fez uma venda e falhou em alguma coisa mínima com o cliente. Mínima. E nunca mais procurou, o cliente foi embora e essa pessoa nunca mais entrou em contato, nunca mais falou e o cliente também nunca mais voltou. O que a Rede Águias tenta implantar hoje, não só no Rio Grande do Sul, também como em outros estados, é o pós-venda empresarial. Sabemos, né, Sabri, que muitas empresas já fazem esse pós-venda, tanto é o setor de ótica também, eles entram muito em contato. Mas o que acontece? A maioria das empresas não tem esse pós-venda. Ou até mesmo os colaboradores a fazem, o pós-venda ligam, enfim, mas não tem aquela atenção, por quê? Até atenção necessária, eu digo. Porque tem que atender, tem que organizar a loja, também tem que fazer o pós-venda, às vezes não dá tempo para cuidar de tudo e dar conta de todos os clientes. Então, hoje na Rede Águias, nós temos o pós-venda empresarial. Temos um setor que entra em contato com o cliente das empresas para saber como que foi o atendimento, saber como o cliente se sentiu dentro da empresa. E se tiver um problema mínimo, às vezes o cliente consegue desabafar. E se for uma coisa mínima, a gente consegue resolver sem fazer com que a empresa perca o cliente. Adri, e também muitas vezes essa questão do pós-venda é o que fideliza o cliente, né? O cliente, ele se sente importante, ele vê que a empresa está se preocupando com o que ele pensou do atendimento, como ele se sentiu dentro da loja com o atendente, né? Como ele foi tratado dentro da loja. Isso muitas vezes é o que fideliza o cliente em determinada organização, né? Eu vou fazer uma pergunta para você aí de casa, e isso vai ficar para você pensar. Quantas vezes ligaram para você pedindo como você se sentiu com aquele vestido, como que foi aquela festa que você foi adquirir o produto em certo lugar, como que você se sentiu com tal produto? Alguém já ligou para você? Com certeza já, mas poderiam ter ligado muito mais. Então, eu acredito que hoje o cliente, como você falou, se sente valorizado. Dá uma importância, porque eles realmente estão se preocupando comigo, querem saber se eu estou bem, se eu gostei. Porque ninguém, hoje é só vender, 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 ninguém se preocupa, ninguém te liga. Eu acho que na minha vida, acho que duas vezes me ligaram para saber, mandaram uma mensagem e eu me senti assim, muito feliz, assim. E isso pode gerar, com o pós-venda empresarial, pode gerar, como a Sabri falou, fidelização. E essa pessoa vai indicar outras pessoas. Vai dizer, vai lá, vai, compra lá que é bom, compra lá que realmente eles se dão assistência. Porque erro, falhas, toda empresa vai ter. Ninguém é perfeito, né? Às vezes o produto vem com falha, a gente consegue resolver. Só que tem que dar uma devida atenção para o cliente, que é o que está faltando também no mercado. Não é verdade, Sabri? Exatamente, e hoje a relação com o cliente é o que gera novos clientes, né? Porque, por exemplo, como você citou, Adri, a pessoa teve um retorno da empresa, ela se sentiu importante, ela se sentiu valorizada, ela vai chegar na amiga, na colega, na vizinha, ela vai falar: ah, comprei tal vestido em determinada loja. O pessoal lá é atencioso, é cuidadoso. Com certeza, a pessoa que ouviu falar dessa loja, quando precisar de uma peça de roupa, justamente vai procurar a loja que foi indicada, né? Por justamente ser uma referência no meio onde ela está inserida, né, Adri? Isso aí, Sabre. E o que que acontece? Olhem a logística. A pessoa gostou do atendimento, vai mostrar para amiga. Vou te mostrar a rede social. Vai lá, olha o Instagram, olha o Facebook. Lindo! Produto bem apresentável. E aí essa pessoa vai dizer: e pode ir lá na loja que o atendimento, se tu acha que a rede social é boa, tu não sabe o atendimento. Chega lá na loja, no estabelecimento, o atendimento, eles dão um show. Dão um show. E ainda depois, venderam. Eles te ligam. Tem uma empresa que te liga para saber se o atendimento foi bom. Quem que não vai comprar? Como que não vai vender, sabe? Com certeza, isso vai fazer com que a empresa aumente suas vendas, né? Isso aí. Só que assim, pessoal, vamos falar novamente de projeto. Então você contrata a Rede Águias, a gente vai fazer toda a consultoria interna, vamos ali resolver a parte da rede social, vamos resolver a parte do atendimento. E também vamos fazer o pós-venda para sua empresa. Mas não é milagre. Vocês sabem que hoje a fatia do bolo que as pessoas mais estão buscando é as pessoas, é o relacionamento. Então, é todo um projeto. Hoje a rede, para fazer esse relacionamento, nós criamos um convênio, certo? Onde envolvemos vários empresários,
vários clientes e um vai divulgando para o cliente do outro, vamos fazer sorteios para os clientes. Se uma loja é ganhadora contemplada com o sorteio de R$500, ela é riscada e o próximo ganhador tem que escolher outra loja até todo mundo ganhar. Tipo, tem que se dar as mãos, tem que se ajudar. Que só assim a gente vai conseguir trazer o cliente. Tem que fazer amizades. Bom, basicamente, se você atender o cliente bem, você vai fazer um amigo. Que é o que a gente sempre ensina nos nossos treinamentos, a fazer o relacionamento, a fazer os amigos. Se você atende bem o cliente, você já fez um amigo. E esse amigo, quantas pessoas ele não pode te indicar? Né, Sabri? Com certeza, isso é algo que vai ser para toda a vida, né, Adri? Sim. Hoje, podemos citar a questão da pandemia, as pessoas ficaram carentes de uma atenção diferente. Muito. Muitas vezes elas saem de casa porque ficaram tanto tempo dentro de casa, querem ir numa loja, elas querem ser recebidas bem, com um sorriso, com amor, com atenção. Com uma atenção diferente. E isso, com certeza, vai ser um diferencial que vai atrair, além dessa pessoa, os familiares, conhecidos, justamente por causa da relação que vai criar, né? Isso aí. Então, vocês entenderam que é todo um processo. Hoje, a Rede Águias ajuda você a fazer o relacionamento com as pessoas, que só assim você vai ter clientes. Aí, também investimos na parte do marketing, caso for preciso. Também, se a empresa precisar, temos nossas psicólogas que fazem toda a parte motivacional, comportamental. Então, em todos os setores, a Rede Águias pode ajudar. Depois disso tudo, então, fez o relacionamento, cuidou da parte do marketing, tem um bom atendimento e ainda dá uma assistência para o cliente com o pós-vendas, nós temos cobrança extrajudicial. Então, a gente fez toda a venda, a gente precisa receber. Então, nós temos advogados que prestam serviços para a Rede Águias, onde a gente faz essa cobrança extrajudicial também para auxiliar a empresa. Então, é todo um processo bem assim, bem cuidadoso, bem minucioso, que tem dado muito resultado, pessoal. Também, sabe, se a empresa tiver problemas de lucro, ou se tiver alguém que gostaria também de começar do zero e montar uma empresa, que não tem muitos recursos, nós ajudamos também. Porque temos assessoria contábil, então a gente ajuda nos custos, nos lucros, se precisar orientações financeiras também, enfim, toda essa parte do zero, a Rede Águias ajuda você a construir a sua empresa, o seu negócio ou fazer melhorias, porque daqui um pouco a empresa tem todo um planejamento, enfim, mas não está tendo lucro. As contas não estão fechando. Então, a nossa consultoria hoje consegue identificar o problema e ajudar essa empresa a resolver isso. Então, vocês perceberam que é todo um processo, assim, com muito amor, muito cuidado e totalmente voltado para a venda. Tem dado muito certo. Com certeza. Trabalhando todos os dias, né, a gente vê que as pessoas nos procuram justamente para ter esse resultado, por já conhecerem a Rede Águias pelo nosso diferencial, né? Que não é um trabalho seco, é um trabalho com amor, justamente entendendo qual que é a necessidade das pessoas, que atrás de uma empresa tem seres humanos trabalhando, né? Então a gente procura saber qual a necessidade de cada pessoa que está lá dentro, para não tratar com indiferença, mas sim com a atenção devida e ajudar a pessoa, se precisar se reerguer, se reerguer, se precisar criar do zero, ou se ela já está estabelecida, estruturada, ajudar a aumentar, a alavancar a empresa dessa pessoa, né, Adri? Isso, e como sempre falamos, a Rede Águias não só visibiliza o lucro, primeiramente são as pessoas, primeiramente é ajudar as pessoas, e esse é o nosso lema, unir pessoas e empresas. Primeiro, nós ajudamos. O dinheiro sempre vai ser uma consequência do bem que a gente faz na vida das pessoas. E quando nós conseguirmos conscientizar as empresas, as pessoas, da importância disso, de primeiramente olhar o ser humano e depois vender, e realmente entender as pessoas, não tem como não vender. É garantido que se aumenta a venda em até 70%. Ou mais. Só que tudo é um processo. Nada é milagre. Não adianta, vou contratar um marketing, vai chover cliente na minha loja. Não vai. Tudo é um processo, né, Adri? Não adianta...
vamos citar um exemplo. A gestão interna estava toda bagunçada. Contrataram a equipe da Rede Águias e querem que amanhã já esteja tudo ok. Não é assim, né? Tem um processo que vai ser trabalhado, planejamento, projetos, né, Adri? Isso. Que vão ser estudados juntamente com toda a equipe para que o melhor resultado seja entregue para a empresa. O que eu vejo hoje é que tem, as empresas, às vezes, têm marketings muito bons. Só que aí o marketing, ele leva as pessoas para dentro da empresa, o marketing dessas empresas fazem um bom trabalho, só que quando chega dentro das empresas, tem falha de comunicação, tem falha de atendimento. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. Hoje a rede tem o serviço de marketing, mas também a Rede Águias trabalha com outras empresas de marketing que já prestam serviços para algumas empresas que nos contrataram para outros serviços e nós trabalhamos juntos para realmente... O marketing está fazendo um trabalho excelente, a gente ajuda na parte interna e a empresa vai crescendo. Nós podemos citar como exemplo, né, Adri, uma das empresas que a gente cuida do marketing que... já nos deu o feedback que aumentou a cartela de clientes, né? Isso. Mas também, na amizade, com amor, com carinho e atenção, a gente orientou a pessoa por trás dessa empresa até como responder os clientes, né? Que os clientes chamam no WhatsApp e a gente já chegou a orientar até como responder, né? Para não acabar sendo de uma forma, talvez, não por querer, né? Mas talvez de uma forma hostil, uma forma que talvez o cliente não vá gostar. A gente também dá orientação até nessa parte de como responder o cliente, né, Adri? Exatamente, é como eu sempre falo, é um processo. É um processo e é de sementinha em sementinha que a gente chega lá. E nós podemos só agradecer as pessoas, aos nossos clientes. Tem dado muito certo, principalmente o nosso convênio. Temos mais de 40 empresas conveniadas. Então, hoje é uma satisfação. Aí vocês pedem, como isso aconteceu? É o relacionamento. Porque antes de nós montarmos um projeto para as empresas, nós montamos o projeto para a Rede Águias. Porque a Rede Águias não surgiu do nada. Foi um processo de relacionamento, um amigo aqui, um amigo ali, um convênio aqui, outro lá, um cliente falando bem. Também temos a agência de empregos, onde ajudamos muitas pessoas, ajudamos muitas empresas. Então, tudo é um relacionamento. Não existe venda, não existe nada sem as pessoas, sem o relacionamento. Por isso que nós temos que aprender a amar as pessoas, a dar atenção devida, a realmente fazer um trabalho e ajudar as empresas a crescerem. Essa empresa, ela vai te indicar, você vai conseguir mais clientes e nós não queremos números. Sempre falamos que não precisa ter 50 clientes. Um exemplo, pode-se ter 20 e trabalhar bem, porque o lema da Rede Águias é também trabalhar com qualidade. Porque não adianta pegar um monte de cliente e depois a gente não conseguir dar conta e não prestar um serviço que é prometido. Isso também, eu acho que é de se avaliar muito em vários serviços, né, que se é contratado. Adri, tivemos um treinamento, né, de desenvolvimento pessoal essa semana com a nossa psicóloga e já tivemos um feedback maravilhoso. Toda a equipe ficou muito feliz, né, justamente por causa da relação do cuidado que a Rede Águias tem com as pessoas, né, Adri? E é por isso que vale a pena trabalhar, é por isso que vale a pena sair de casa todos os dias. Porque acreditamos que se temos que passar mais de 8 horas, às vezes, fora de casa trabalhando, nós temos que dar o nosso melhor, nós temos que fazer a diferença na vida das pessoas. E isso nós ensinamos nos nossos treinamentos, passamos também para as empresas. Porque já que você tem que estar lá, vamos fazer acontecer. Vamos, vamos dar um show. E hoje nós conseguimos... auxiliar as empresas nisso, o nosso marketing também, nós tentamos sempre ajudar a pessoa a vender com o marketing, se precisar impulsionar, se nós acharmos que precisa ter um site, se precisa ter uma, talvez um outro modelo de loja online, ou vídeos, nós montamos todo o projeto e apresentamos para a empresa. Então, se você tem uma empresa, ou acredita que a sua empresa precisa de um projeto assim, de uma união assim, vocês podem estar nos contatando, tem o nosso contato aqui na tela. Nós vamos até a empresa, não tem custo algum para montar o projeto, tá? Nós vamos lá, avaliamos. Então, estamos à disposição de vocês. E obrigada, Sabri, por ter vindo aqui comigo, por ter me ajudado a mostrar para o pessoal quanto amor a gente tem aqui nessa rede,
o quanto é bom o nosso trabalho, o quanto a gente se esforça para ajudar as pessoas, porque também muitas pessoas nos ajudaram. Eu que agradeço, Adri, por fazer parte da equipe, porque além de uma equipe, somos amigos, né? A gente dá risada, a gente se diverte, a gente trabalha com amor. Então eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui hoje e a oportunidade de fazer parte da Rede Águias. Ai, muito obrigada, muito obrigada. Esperamos vocês. Tchau.